E aí, pessoal, começando mais um trabalho aí para vocês verem. Não sai do vídeo aí, ó. Não sai do vídeo. Aproveita aí, ó. Se você tá chegando aí, se inscreve no canal para você não perder nenhum vídeo aí. E hoje, pessoal, vou mostrar aqui para vocês. Tô mais uma vez na nossa caatinga. Nossa caatinga hoje está muito feliz. Tá muito feliz e eu vou mostrar para vocês agora o porquê que ela tá feliz. Não sai do vídeo, assiste o vídeo todo que você vai ver coisa bonita. Vou começar aí mostrando para vocês aí, pessoal, o que foi que aconteceu aqui no nosso sertão, na nossa caatinga. Ela tá bem feliz hoje. Não sei se dá para vocês aí perceberem um som aqui bem pertinho. Mas eu vou mostrar para vocês agora. Olha só o que foi que aconteceu, pessoal. Muita chuva mesmo aqui no nosso Nordeste. E o açude aí, ó, encheu. Todos os açudes aqui da nossa região hoje contempla com muita água, bastante água, tudo aí sangrando. Vou mostrar aqui para vocês. Vejam aí, ó. Vejam aí que coisa maravilhosa. A coisa mais bonita que o nordestino consegue contemplar no sertão. E a gente fica muito feliz. E claro, né, tem que mostrar. E eu tô mostrando para vocês aí essa linda maravilha que aconteceu, que foi a chuva. A chuva chegou muito forte. Chegou bastante forte aqui no nosso sertão. E hoje vocês vão ver aqui, ó, esse açude aqui ainda tá sangrando. E vocês vão ver como é bonito. Como é bonito a gente ver aí, tava com muito tempo aí que eu não tinha visto isso acontecer no nosso sertão. Um açude aí tá sangrando, muito cheio aí, ó. Vendo aí, pessoal, que coisa maravilhosa, que coisa linda. E agora eu vou descer aqui pro sangrador dele, para vocês verem que coisa maravilhosa. Isso aqui é uma das coisas mais bonitas que o nordestino consegue contemplar. Olha só, pessoal. O açude sangrando. Foi uma chuva que veio para encher tudo. Olha que maravilha, rapaz, que maravilha mesmo. Oh, coisa maravilhosa. Olha só essa cachoeira aqui, rapaz. Cachoeira aqui do sangrador do açude, ó. Oh, coisa bonita. Olha só, pessoal. Que maravilha. A queda d'água aí, ó. Oh, beleza. Isso aqui é lindo demais, rapaz. Só Deus pode fazer uma maravilha dessa. Tudo que Deus faz é perfeito demais, rapaz. E é lindo a gente estar contemplando e mostrando para vocês aí, ó. No meio da caatinga se forma uma linda cachoeira. No meio da caatinga se forma uma linda cachoeira, linda de se ver. Olha, menino, isso é lindo demais. Isso aqui é que é bonito, rapaz. O nordestino fica muito feliz quando isso acontece. A gente tem passado aí um período de muita seca. Eu tenho mostrado aí em vários vídeos meus aí que a gente passou um período aí de muita seca. E hoje a gente consegue contemplar essa linda coisa que aconteceu. A chuva chegou no nosso sertão e pegou tudo seco aí. E hoje tá assim, ó, todo sangrando. Tudo cheio. É lindo demais, pessoal. Lindo demais. Cachoeira aí, ó. No meio da caatinga, ó. Caatingona aí, ó. Hoje em festa. Muito feliz aí, ó. Oh, coisa bonita, rapaz.
Vou chegar aqui mais perto dela aqui, ó, para vocês acompanhar aí, ó, que coisa maravilhosa. Olha o som da água. Isso é lindo demais, homem. Isso é lindo demais. Oh, menino. Contemple aí a beleza do nosso Nordeste. Então é isso aí, pessoal. Não esquece, se inscreve no canal para ajudar o meu trabalho, porque tem mais coisa para mostrar, tem mais conteúdo aí para mostrar para vocês sobre essa linda chuva que aconteceu aqui no nosso Nordeste. E se inscreve e ativa o sininho aí para você não perder nenhum vídeo, porque é muito lindo. E vocês vão estar conhecendo aí tudo aqui que está acontecendo no nosso sertão hoje. Então, valeu aí. Um grande abraço. E até o próximo vídeo.